A economia de Orleans tem a agricultura como carro-chefe. O fumo é uma das principais produções. E a expectativa para 2023 é alcançar números recordes. O Joelson planta fumo desde os 18 anos de idade. A propriedade era do pai, que também trabalhava no mesmo cultivo. A cultura exige muito do agricultor, já que a safra dura praticamente o ano inteiro. Começa desde o preparo dos canteiros, né? E vai o plantio, o preparo do solo na lavoura, e o plantio e colheita e até chegar ao final, né? Esse é um dos processos praticamente para finalizar a safra. Daqui, o fumo é vendido e é encaminhado aos seus compradores. Bota na mesa, classifica ele, aí vai o processo de enfardamento, onde vai depois para a companhia, no caso, né? Que tem vários tipos de companhia. Eles vão lá, classificam o fumo, daí tem a linha do C, a linha do X, a do B, no caso, né? Cada parte da planta resulta em uma qualidade diferente, o que representa valores diferentes. E por falar em valor, o faturamento na atual safra será um dos maiores da história. Conversando com o pessoal da EPAG, com o pessoal da Secretaria, também lá o pessoal da ANREC. Com certeza o nosso município, e a expectativa é um faturamento de 50 milhões na agricultura familiar aqui no município de Orleans. Esse dinheiro onde é renda, é emprego, é dinheiro no comércio de Orleans. Para que o produtor possa alcançar bons números, a administração tem feito um papel importante, reduzindo o valor na hora do maquinário. A gente tem um programa Porteira Dentro, é uma lei aí que foi feita em 2017, onde a gente subsidia o agricultor. O agricultor, o que, que ele precisa? Ele precisa ligar para o secretário ou para uma mocinha que tem lá que atende, onde a gente atende através do programa Porteira Dentro. É 30% do valor do comércio. A hora máquina. Recebendo os auxílios e trabalhando duro, a família se tornou referência na produção de fumo em Orleans. E como é que foi essa safra? Foi boa. Bem, a expectativa tá. Vamos esperar para ver, né? Mas acho que vai chegar no caso umas 200 gramas por pé ali, a gente consegue chegar.